Tá tão ruim assim? E então, esse ensaio começa ou não começa? Não tenho meu dia inteiro. Claro, não, dona Linda, pode sentar. Olá, senta, olá. Fica à vontade. Vamos lá, né? Vamos lá, galera. Ai, desculpa. Ai. Desculpa. Anselmo, eu tô pasma. Tá tudo certinho mesmo? Foi, eu fiz tudo certinho, como manda o figurino. Aliás, eu fiz mais. Eu decidi cobrar de todos esses pilantras que tem aqui, entendeu? Agora o nosso livro negro dos devedores do Rocket só deve ter, assim, uns 3 ou 4 gatos pingados e olhe lá. É, eu tenho que admitir, você cuidou direitinho do Rocket Stone enquanto eu não tava aqui. Para com isso, para com isso. Na verdade... Na verdade, você sabe por que eu fiz tudo isso, não sabe? Não. Porque... É porque eu te amo. É porque você... Você é a mulher da minha vida. Você tá falando sério, Anselmo? Eu tô. Eu tô, Zuleide. Se você... Se você morrer, eu quero morrer junto com você. Cuidado com isso, pra não dar nenhum problema, entendeu? Então você vai o seguinte, Flodinho, você vai me obedecendo e jogando essa água aí não me incomoda, entendeu? Pera aí, JP. A gente vai sujar ou vai limpar o Me Comove, cara? Rodrigo, manda quem pode, obedece quem tem juízo, entendeu? Tá bom. Joga água. Muita água. Ó, cuidado aí. Vai. Uau, uau, uau. Caramba, agora eu já vou agilizar aqui, ó. Meu irmão, isso aqui é uma convenção de ácaro, parceiro dos ácaros aqui, ó. Desculpa, eu tossi pra sempre, velho. Lá. JPEG. Meu velho, olha isso, cara. Tá sujaço. Você é um gênio, moleque. Eu sou um gênio da sujeira. Agora eu só espero ela sair no ensaio com aquela roupinha daquele jeito. E aí, dona linda, o que a senhora achou da nossa banda, hein? Ai, Bernardo, não dá pra aguardar isso, não? Todo esse mofo tá começando a dar com a rinite já. Calma aí, já tô acabando. Rapidinho, segura aí. Ó, Bê, vem cá, vai. Vem cá. Uou, eu achei. Ai, achou o quê? Tá vendo esses três moleques aqui, tá vendo? Que tem? Que tem? Que esses três moleques aqui, ó, aqui, ó. Meu pai, o Antônio e o Miguel. E daí? E daí? E daí que aqui tá o nome completo do cara que a Cristiana tava procurando, Miguel Damasceno. Enfim, lar doce lar. Ai, seja bem-vinda de volta, Nanda. É isso mesmo, filha. Eu tô muito feliz com a sua recuperação e por você ter voltado pra nossa casinha. Eu também, mãe. E agora que a mamãe voltou, essa família vai ficar bem mais equilibrada. Como assim, equilibrada? Ah, o papai não vai mais poder ficar protegendo a Cristiana, não, tá? Se isso acontecer, você me protege, tá? Ah, não fala isso não, filha, hein? Eu nunca protegi a sua irmã, tá? É, Nanda, não viaja. O papai sempre tratou a gente igual, tá? Tá vendo, mãe? Tá vendo? É sempre assim, é sempre assim. Eles ficam um protegendo o outro, sabe? Mas agora que você voltou, tudo vai mudar. Você vai voltar pra mamãe, não vai, papai?